a dona chegou aqui na TV A Crítica tem uns 2 anos. Aí no primeiro ano, ela ia por todos os departamentos, vinha no estúdio, mas não participava do programa, que ela precisava se ambientar, conhecer as pessoas. Aí no início desse ano, ela começou a participar do programa. E é muito bom ter ela aqui todos os dias, né? Animal por perto é sempre muito bom. E além de ficar no estúdio com a gente, ela também fica lá na produção durante todo o dia. É super ciumenta. Quando chega qualquer pessoa de fora, ela fica com uma cara assim meio estranha. Né, Madonna? É. Do programa eu faço a escalada aqui e eu tenho que andar pra cá por conta das notícias. E aí, às vezes, ela empaca bem no meio do caminho. Aí eu preciso conversar com ela antes do programa. Vem, Madonna, sobe no sofá pra ela não poder me atrapalhar. Mas assim, muita coisa acontece ao vivo. Às vezes não tá programado ela entrar no ambiente, ela entra. A gente deixa ela bem livre mesmo. E ela é uma princesa, assim, ela foi adestrada, né? Então ela é super educadinha. Ela não atrapalha não, né? Isso. Na verdade, ela teve que se adaptar um pouco ao nosso ambiente, assim. E o lugar preferido dela é esse sofá. Ela adora. Ela, quando ela entra no estúdio, ela vem louca, enlouquecida e pula aqui em cima do sofá e já fica prontinha. Parece até que ela sabe, assim, que ela tá participando de um programa de TV, sabe? Ela fica aqui posicionada, esperando começar. Né, linda? É uma apresentadora. Ela só não gosta muito quando vem outros animais ou coisas muito barulhentas, assim, que ela fica um pouco assustada. Às vezes a gente tem que tirar ela do estúdio, pra ela, né, não se estressar e acabar não latindo ao vivo.